dos fluxos te levando pro Mandelão. Tá gravando essa porra aí? Tá gravando? Então agora que tá pra começar, hein? A putaria vai começar, e é disso que elas gostam. Então traz a xereca que o bonde te dá piroca. A putaria vai começar, e é disso que elas gostam. Então traz a xereca que o bonde te dá piroca. Uma troca maneira, uma troca legal. Você dá a xereca que o teuzinho te dá com pau. Uma troca maneira, uma troca legal. Você dá a xereca que a tropa te dá com pau. Então toma pau, então toma pau de marginal. Fica de quatro piranha que o teuzinho te dá com pau. Então toma pau, então toma pau de marginal. Fica de quatro piranha que o teuzinho te dá com pau. Fica de quatro piranha que o DJ te dá com pau. Fica de quatro piranha que o teuzinho. Mas esse é o DJ Braga, só lançou na nova moda. Essa porra aí? Tá gravando? Então agora que tá pra começar, hein? A putaria vai começar, e é disso que elas gostam. Então traz a xereca que o bonde te dá piroca. A putaria vai começar, e é disso que elas gostam. Então traz a xereca que o bonde te dá piroca. Uma troca maneira, uma troca legal. Você dá a xereca que o teuzinho te dá com pau. Uma troca maneira, uma troca legal. Você dá a xereca que a tropa te dá com pau. Então toma pau de marginal. Fica de quatro piranha que o teuzinho te dá com pau. Então toma pau de marginal. Fica de quatro piranha que o teuzinho te dá com pau. Fica de quatro piranha que o DJ te dá com pau. Fica de quatro piranha que o teuzinho. Mas esse é o DJ Braga, só lançou na nova moda.